O dia de São Pedro, em Santa Cruz Cabralha, foi comemorado com o grande festa dos pescadores. A festa de São Pedro, comemorada no dia 29 de junho, é uma tradição em Cabralha, onde os pescadores e toda a comunidade católica celebram com festividades típicas da religião. O prefeito do município, Agnelo Santos, juntamente com os vereadores e secretários municipais, participaram do evento, que iniciou com a alvorada, procissão, levantamento do mastro de São Pedro com bandeira na Praça da Âncora, missa solene em homenagem a São Pedro e os pescadores no Cais do Porto. Após a missa celebrada pelo padre Vanderlei, aconteceu uma linda procissão fluvial, onde vários barcos participaram em comemoração a São Pedro. Em seguida, uma mariscada foi servida aos participantes do evento. O prefeito Agnelo Santos agradeceu a todos que se empenharam para que o evento fosse realizado mais uma vez com sucesso em Cabralha. Via 41, na direção da notícia.